E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje nós vamos para mais uma gameplay. Meu Deus, modesto! E aí, rapaziada? Qual que é a boa? Tamo aí. Modesto novamente. Modestinho novamente. Bom, galera, hoje nós vamos gravar, continuar a nossa linha aí de gameplay todo dia. E aí a gente vai hoje trazer mais um deckzinho novo, que segundo o Modesto é um deckzinho novo, da Ninetales Azul, que chama Ninetales Jalola, tá? Que fita é essa de todo dia? Você não curte o Pablo Vittar, não? Eu curto o Pablo Vittar. Pablo Vittar, abraço. E mandei até um beijo também, é nóis. Olha lá. Vamos lá, dois Shining X esse daqui, a gente vai com uma linha de Vileplume clássica pra fazer o item lock e a gente vai com os Decidueye que vai ficar pingando dano. Ah, tio Sam, essas cartas Rainbow tá muito feia, para de usar os Full Art. Vou usar as Full Art. Menos o Decidueye, porque o Decidueye é ostentação usar o Rainbow. É porque não tem Full Art, né? É por enquanto, né? Mas ele vai vir a Full Art depois, vai ser meio ostentação também, que ele vai vir em box especial, vai ter que comprar uma box pra pegar um Decidueye. Ah, mas esse é brilhante. Esse é brilhante. Brilhante. Beleza, Decidueye é um nosso amigo arqueiro. É uma coruja, ele vai lá com a habilidade Flash e Pena, joga dois marcadores de dano em um Pokémon do oponente. Depois ele com 3 energias baixa 90 de dano. E ele pega 3 cartas da pilha de descarte e coloca na mão com seu GX. Fora isso, tio Sam, e aí? Esse deck, tio Sam, passou 18 vezes no seu canal. Era o deck câncer do formato passado. Não aguento mais ver esse negócio. O que que mudou? Mudou aqui, ó, vamos lá. Temos o Tapu Lele, que é tipo a filha do Raiden do Mortal Kombat. Ela tem habilidade extremamente agressiva. Ela vai lá, toque assombroso, entra em campo, pega um apoiador e coloca na mão. Muito forte isso. Então por isso até que a gente vai usar uma cópia da Lilian, que é o suporte aqui. Só faz sentido a gente usar ele de uma forma mais efetiva no turno 1, porque no turno 1 ele compra cartas até ter 8, mas no turno 1 é meio que tranquilo da gente trazer o Tapu Lele. Então a gente pode ir lá e comprar essas cartas, pode ser que dê uma boa Lilian. Mas a gente tem que 10 apoiadores só, nenhum tão tete, né? Nenhum é muito agressivo, tipo, pra tal match. Nada, né? Draw power, embaralhar, descartar, comprar 7, dar alvo no Pokémon do banco, que é meio que obrigatório, né? Se você quer causar um nocaute mais efetivo. Não tem tete nenhum esse deck, né, velho? O deck só vai. É, ele ficou melhor, eu acho, com esse Ele vai, faz o jogo dele e tudo mais. É, vamos ver. Eu não entendi ainda não o rolê, viu, galera? Pra ser bem sincero. Voltando aqui pro Tapu Lele, além dele ter essa habilidade extremamente ridícula, extremamente forte, que o nosso amigo Jirachi X já tinha, o Jirachi X não tinha um bom ataque. O Tapu Lele tem um bom ataque. Ele tem o mesmo ataque ali do Aerobola da Lugia, praticamente. Duas energias incolores, causa 20 dano vezes as energias ligadas nele e ligada no Pokémon do seu oponente. Agora vamos pra novidade, a outra rara aqui dessa coleção. Senhorita Ninetales Jalola, você quer explicar qual que é a funcionalidade, qual que é o bang aí desse Pokémon nesse deck, senhor Modesto? O bang desse deck, primeiro a gente tem que ir lá pro Vulpix. Olha só, rapaz, nem eu sabia dessa. Vamos lá, tamo aqui de Vulpix, fofinho ele na neve. Ah. É, porque o Vulpix sem energia pega dois Pokémon e põe na mão. Isso é tipo um ataque muito bom pra você usar no turno 1. Rei do pré-release. Sim, rei do pré-release. Nossa, fiz coisa demais com esse Vulpix Jalola no pré-release, meu Deus. E ele é bom pra você fazer o setup de... Você faz o setup de Vileplume na mão e... Deixa pra fazer o Decidueye só no Vulpix. Já que um turno batendo de Vulpix, no outro turno aí você vem com o Ninetales. Uhum. E a gente vai usar o primeiro ataque que ele pinga 50 em qualquer um. Que é pra ficar flechando. Pode dar em qualquer um dos Pokémons do oponente. Isso. E okay. Se o deck do oponente não der um hit, aí você já vai pro GX, que ele transfere todo o dano dele pro oponente. Que é bom demais. Tá, então basicamente é, a gente agora dá umas flechadas mais pampadas, né? Porque o Decidueye colocava 20 de dano. Aí ele achou o amigo dele aí, a raposinha de gelo, que pega e põe mais dano na mesa. E depois ela mexe os danos, faz rolê, transfere dano. E é isso aí, agora as flechas pegam fogo e vai com gelo. Umas flechas congeladas por aí. Basicamente é isso, o deck continua na sua estratégia básica, mas agora ele põe mais dano por turno. Sim, onde basicamente quiser, isso. Né? É, se você tiver 3 corujas mais o Ninetales, é 110 lá onde você quiser, né? Tá, e o ataque dele aqui a gente vai ignorar, assim como o GX do Tapu Lele, tá? Talvez você pense que eu não expliquei, mas é por conta das energias, a gente não tem como pagar esses ataques. A nossa linha de energia são 4 energias em colores duplas e 3 energias de grama básica.
A nossa linha aqui, duas bolas de nível pra buscar pokémons até 90 de vida. Corrida de treinadores, olha as quatro primeiras cartas do deck, pega um treinador e põe na mão. Dois Evitalizers, vão pegar dois pokémons da pilha de descarte grama e colocar na mão. Quatro Ultra Balls, um aspirador de pó aqui, ventilador de campo. Descarta uma combinação de até duas ferramentas e estádio em jogo. Vamos com quatro estádios que vão quebrar a regra básica do jogo de que não pode evoluir um pokémon no mesmo turno que ele baixou. Isso vai ser quebrado para todos os pokémons do tipo grama. Todo mundo que for de grama vai poder evoluir à vontade no turno que for baixado aí. Fora isso, mais nada. Duas Floatstones, a linha de suporte acho que a gente tá cansado de saber. Vamos pra essa gameplay. Você tá falando que esse deck é bom, só me resta acreditar. Não é isso? Partiu de jatinho, voando baixo. Que frase é essa? Partiu de jatinho, voando baixo. Like a D6, é isso? Like a D6, exatamente. É isso aí, mandamos bem aí. Vamos lá, eu sou um cara que tipo assim... Nossa, rolou um barulhão aqui agora, hein? Você viu? É, acho que é porque esse duelo vai ser muito emocionante. Tá bom, então vamos. Ó, perdemos uma jogada de moeda, que novidade. A gente vai pegar o Zamboni, que é tipo uma versão Zumba do Bortone. E aí, a gente tem dois starters ruins. Tapuleira e Charmin. Neles. Charmin novamente, né, mano? Vamos lá. Porque... Bom, já tem a DCE pra voltar no Sky Return, já, tô tudo de boa. E esse Tapulele? Lilian tá meio ruim, né? Tá ruim. Tá bem ruim. Eu não sei se o cara pode de N ou... Sei lá. Boa. Esse cara só fez três roletas no T1. Você tá de boa com isso? Ah, acontece, né? Olha lá, já tomou 10ão de dano sozinho e deu um N. Ó, oh, profeta de Violeta. Você quis falar alguma coisa de tipo de profeta? É porque eu não entendi nada. Olha, a gente pegou a Lilian, mano. A gente pegou a uma Lilian que tem na lista no T1 e o cara fez dois Residuai no T1. Meu Deus, eu tenho muito medo desse cara. Nossa, o cara tem Ultra Ball dourado e não tem o Residuai Rainbow? Poser? Não, poser. Aí, sem Charmin Full Art? Ah, para. Mano, o cara se dá o trabalho de ter a Ultra Ball dourada e não tem o Strength Full Art. Mano, ele deu o N perfeito, velho. Já tô vendo tudo, já. Ó o terceiro Decidueye aí, ó. Só pra te avisar, viu? A gente tá muito ferrado, mano. Já adianta. A gente tá pegando uma Mirror e o cara fez tudo. O que que você quer fazer? Caralho, velho. E aí, mano? E aí, me conta o que tá acontecendo aqui. A gente tá sendo fumado. Não, sabe o que tá acontecendo? Um massacre. Não, posso falar? Pode. A Caquita. A Caquita? Ah, o bagulho desse que ia lançar a Caquita. Chegou a Caquita. As coisas deram errado. E aí, o Vileplume é totalmente inútil já nessa altura. O que você quer fazer? Duas rolas? Dois roletes? É, já busca a rola, mano. A rola tem que rolar. As rolinhas... Algumas pessoas dirão que não é uma rolinha, é uma coruja, mas cara, ele chama até Rowlet, porque ele parece uma rolinha. Faz duas rolinhas mesmo com o... a level? É, eu tenho que fazer. A gente já tá sentando mesmo. Entendi. Você tá sentando mesmo? Tá. Vamos lá, vamos de correio. E aí? Sicamorzão da massa, hein? É, vai ter que ser. Melhor que essa linha horrorosa aí. Sim. A gente não tinha uma double na mão, tinha, né? Antes do N. Tá, bora. Ó a double aí, ó. Ó o tranqueira. Nossa, não viu nada, mano. Putz. É, o Sky Return, você manda o Blue pra frente. E é isso. E mais nada, guarda o tapuleiro. Guarda o tapuleiro e guarda todo mundo. Mano, um Rowlet vai morrer. Se ele der alvo em todo mundo... Não tem o que fazer, né? Não, mas não tem o que fazer, né? Não tem o que fazer. E ganha umas partidas dessa depois que o cara seta no T1 desse jeito aí? Sei lá, os três. Você que tá treinado? Você não tá treinado, nosso, não, mano, com esse deck? Não. Você vem aqui e a pessoa pensa que, pô, não, vou assistir os caras porque os caras é bom, os caras é meio pro, né? O Tio Sam meio que manja um pouco. O Modesto é pro player, aí você não, que mas fala questão, abertamente questão que você não faz a mínima ideia do que tá acontecendo. Eu sei lá o que tá acontecendo, mano. Sei lá, se der, deu. Não é fácil fazer o que o cara fez no turno 1. Não é.
Não, é fácil. Tipo, isso é óbvio. Tipo, deu, o cara deu certo, velho. Foi isso que aconteceu. E vamos perder uma rola mesmo, uma corujinha. Tô chateado, viu? Beleza, a gente investe na no milagre da Santa Terezinha. Aí você vai começar a falar esses rolês aí, daqui a pouco vai vir a galera religiosa e vai que tem mesmo a Santa Terezinha, e eles vão falar que a gente tá brincando com coisa séria. Não, eu não tô brincando. Mano, a gente perdeu, ou não? Ah, sei lá, dá pra gente fazer o destuário. Ah, e aí? Faz o deciduai, põe energia no deciduai aqui. Tem que pôr, né? Vai, tira o Gloom e o Valplane. Faz o deciduai e dá um rio. E reza, né? É, que a Kakita é... Não era melhor ter guardado pra fazer o Vulpix? Não é, né? Porque ele não evolui esse turno. Não tem o que fazer. É, tipo, pôr o Vulpix, ele vai matar o Vulpix. É mesmo, né? Não tem o que fazer mais. Põe o Vulpix, ele vai matar o Vulpix, literalmente. Então, agora você manda dois Ninetales pra Vala. Caramba, mano, eu vim aqui pra mostrar o Ninetales e deu tudo errado o rolê. Aí você pega a roleta. Aí já sabe o rolê, né, que você vai fazer. Já tô ligado, tô manjando. Tô fazendo, inclusive, já. Olha aí como eu faço. Olha lá, Shimezeira pra 5. Cara, esse jogo é bom demais. É bom demais, é bom demais. Chefe é chefe, né, mano? Olha lá. E aí, eu pego... Vai dar GX esse turno? Você quer dar GX? Não, a gente pode só passar o turno também, sem fazer nada. Você que sabe. Então, deixa eu ver o que tem no descarte aí. Um Rowlet e um Decidueye, de proveitoso. Tem o Lisandre também, é muito proveitoso. O Lisandre então faz... é proveitoso? É, pega... Dá o GX, pega... Ah, mas pinga o primeiro, né? Você quer que pingue em quem, Joe? Shaimin, né, velho? Ou nesse Decidueye da frente aí? Melhor Decidueye da frente. Nem acho. Ah, e aí? O GX vai pra quem, meu amigo? Você vai dedicar pra quem? Vou dedicar para a roleta, para a coruja master e o cara de cabelo vermelho, mano. Lisandreira. É. MC Lisandre. Novamente. Tá. Ó, ele fez esse Decidueye. Vamos fazer três Decidueye daqui também, pô. Quem vai me segurar? Quem? Se eu não fizer, 4. Vamos tomar um N já, né? Ele é esperto, né? Ele sabe o que esse GX faz. Ele não quer dar esse GX. Não, só que ele usa VS, então ele não usa Valplane. Ou seja, o deck dele é muito melhor do que o nosso. Eu falei que o Valplane ia dar ruim. Não, você falou a gente que devia ter feito o Valplane. Agora a gente tem que ver se pega um Revitalizer pra meter o Valplane. Mas o ruim é que se a gente fizer o Valplane... Vai ficar melhor pra ele, porque ele tá combando com o Valplane em campo. Esse é o problema. Nossa, capelão. Você tá achando ele apelão? Parece ali. Que o Shiny nosso vai cair aí em 2 turnos. Nossa, partiu pra ignorância. E agora, meu brother? Kakita. Vamos dividir a atenção dele? Baixar um Rowlet só pra ele pensar assim: eu mato o Shaimin ou mato o Rowlet? Beleza, Lucas. Beleza. Mas tem que ser isso, não tem não? Você vai fazer o Valplume ou não faz? Por mim fazia. É, faz, já tá na Kakita mesmo. E aí, põe a double e põe pressão pra bater? Lógico, vai pro tudo ou nada. Então vamos pro tudo ou nada. Tá certo isso aqui? O que eu tenho na mão mesmo? Eu tenho um Valplume. Tem que pegar o Glam. Então vamos. Se ele tiver um item antes. Também continua botando pressão aqui, né? No Decidueye. Tem que ser na frente, tem que ser na frente. Tudo na frente. É, o que tá energizado, né? Vai, mano. Pressão aí, ó. Só que a gente não precisava ter posto isso tudo.
Porque a gente... Uma flecha podia ter sido atrás. A gente deu um misplayzinho. Por quê? Ah, porque a gente tá batendo 90, 90, 90, entendeu? E aí? Embaixo vai o plano e bate 90. Tá, mano, mas a gente não tá... A gente não consegue matar ele na habilidade. A gente vai perder dano, entendeu? A gente perdeu flechada. Você tá ligado? Não, a gente podia ter dado uma flechada a menos, é o que eu quero dizer. Entendi. Era só uma flechada a menos. Podia ter dado uma flechada em alguma outra ser aqui, ó. Agora eu entendi o que você falou. Só isso. Ó, o cara deu Skill Maior. O cara é um deus, né, velho? O cara já é deus nesse formato. O cara tem tudo, velho. O cara tem tudo. O cara tem faixa musculosa. O cara tem floatstone. A gente tá aqui mostrando uma história de superação. Do que a gente, né? Sendo um gentleman aqui do Pokémon que seja online. Que a gente não concede. Tá tudo errado aqui, né, mano? Sei lá. Aí, a Caquita aí. Não, tô com a camisa do Mesh. Cara, olha o Jace aqui, nosso amigo Jace, ó. Jace Belerém, lá de Belém. Jace de Belém. E aí, você quer arriscar que vem uma double? Quê? Você quer arriscar que vem uma double e subir esse Shaymin? Nossa, que jogada câncer. Então tá bom, enquanto você tá aí reclamando e a gente já perdeu o jogo, vamos ver. Mas o top deck. Olha aí o top deck. Olha aí o top deck. Eu acredito, mano. Vai vir a double. Olha lá, vai vir um Dartrix. Nossa, eu vou flechar ele, vou matar ele na flecha. Nossa senhora, meu Deus. Só foi quase. Calma. Eu tenho que tirar esse bicho dele da frente. Quem que eu mando? O Shaymin? Será que é difícil pra ele? Não, manda o Decidueye lá, mano. Decidueye. Ah, não, tem um com energia, né? É, tá com uma energia. É, pode ser o mano, né? Se ele... Nossa, se esse Ninetales vir pra frente, vai começar a arregaçar. Mas... É, manda o Ninetales, né? Vai ter que ser. Infelizmente. É o Ninetales mesmo? É, ué. Você prefere que ele dê um Sky Return? Você acha que ele vai dar Sky Return? Se você acha que ele Shaymin, tem double na mão? Você acha que ele tem double na mão? Tem. Então é melhor a gente tomar o dano do Ninetales na sua cabeça. Então tá bom, você falou que é. E aí, eu subo quem? Vai o Plume? Vai o Plume. Pronto, gente... agora ele passa e ganha o jogo. Sim, pra gente perder de uma vez. Por que você quer perder a partida, mano? Acorda! Ele tô não acordado, tem nenhum atacante, véio. Não. Se eu top decar um Dartrix aqui, eu tô matando o Decidueye dele, tô botando pressão aí nesse rolê, mano. Tô ligado, mano, só que ele tem 60 de dano por turno, velho. Tá, tipo, mas independente ele vai ter só 40. De qualquer coisa. Se ele tiver a double, ele ganha o jogo, mano. Tá, e você sabe que ele tem a double, que a gente já conversou sobre isso. Ele não tem a double. Mas ele tem isso aí. Beleza. Não, ele tem tudo, vai. Ah, ele tem tudo, velho. Olha, foi um 6-0 muito bem feito, viu? A gente se provou ser uma pessoa muito bom na Mirror aqui, viu, Modesto? Não, o cara fez tudo no T1, mano. Ele fez 3 corujas. Tá vendo? Ah, então esse jogo é muita sorte. O cara vai lá no T1, eu nem joguei, o cara já tinha ganhado o jogo. Sim. Agora a gente vai pegar o quê, velho? Que é isso? Psique que água, mano? É o Lapras? Quad Lapras, pode ser. Se for, Quad vou ficar Lapras bem com Lane e o Buffett, você vai ficar bem triste, que dá meio ruim. É Quero ruim. Jogar primeiro, mano. Tá louco? Eu sou Grama. Grama joga primeiro sempre. Olha, nossa, mano, veio topzera, viu, mano? Agora... Passei mal, hein? Que isso? E aí, Vulpixzinho mesmo? É lógico. Lógico? Mas a gente não ataca no T1, velho. Importa, a gente vai já ter Ninetales no T2. Então é isso aí. Nossa, eu peguei 5 básicos, mano, na mão inicial, meu Deus. Passei malzinho. Foi quase uma mão ruim de pré-release. Tá ligado? É, só que tem o Lelê, né? Lelê é vida. Lelê muda tudo. Lelê. Mas Lelê não era bom no pré-release, não, viu? Ah, não. Não, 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 não. Ah, é melhor que o Tortunator, então, o Lelê, por exemplo. Vai lá, conversa comigo. Mano, é um Gyarados. Tô com medo já.
Por que você tá decidido aí, velho? Exatamente, tipo, não tem o que fazer, só ganhar, não. É, pelo amor de Deus. Põe a double já. Você quer fazer o Lele primeiro? Obviamente, né? Sim. Você não quer dar a Lilian? Você quer dar a Lilian? Tá olhando melhor... primeiro. Sim, já. É a melhor coisa, porque já dá uma limpada no deck. Tá todo mundo aí e as energias estão tudo aí, viu? Já que você quer saber, pra... já que você perguntou. E aí, Shaymin primeiro? Não, tem que dar a Lilian. Sério? Sim, deixa o Shaymin guardado. Tá bom. Foi. Micilan novamente sem estádio. Tá. Só passa, então. Só passa, né? Não, mas sim, tá não. Muito forte. Meu Deus do céu, velho. E aí? E se eu fizer um terceiro? Eu não vou baixar Shaymin, não. Eu vou fazer o terceiro. O terceiro. Aí, a carta favorita do Modesto. Não, map. Curte, não? O mapinha da cidade? Pega o bem pra caralho. Você não é Uber, não, pô? Eu sou Uber. E se for um Gyarados com Machoke? Às vezes você tá roletando de Uber aí, igual o Dogzão, ué. Tô doido. Ah, não. Eu achei o Jace aqui, mano. Tô com a camisa do Jace com o Jacezinho aqui, ó. Ih, eu tenho uns bonecos de Magic, mano. Porque Pokémon não tem uns bonecos massa. Pokémon tem pelúcia massa. Mano, eu não sei o que fazer contra esse Gyarados. Eu quero só que ele passa pra, tipo, mostrar o quão automático é essa partida. Mano, ele pode até fazer um Machoke, velho. Sabe o que, que eu tô chateado? Com o quê? Eu preciso muito do estádio, né? Eu não posso dar Sycamore com essa mão aqui, ué. Não, até que posso, né? Revitalizer. Lógico que pode, mano. Eu daria o Shaymin, com certeza. Você quer dar Shaymin? Você vai tirar 4 cartas da mão. Que 4 cartas que eu vou tirar da mão? Fiz a Ninetales, fiz o Gloom, fiz o Dartrix, Floatstone no Gloom. Tá bom. 4. Dá pra dar um Shaymin mesmo. Tá bom, você me convenceu. Aí sim, no que. Tá, e aí? Ele tá fazendo o quê, o Artemis King? Ele tá, tipo, enrolando a gente. 15 segundos a cada carta, porque ele viu que é Autoloss. E ele é um tá cara fazendo... que liga pro rank. Tá e ele fazendo... liga, tá fazendo cera. Não, ele tá fazendo ritual, mano, do lado do PC. Ritual pra Dive Ball, sério. É, ele quer pegar o matchup dual type. Cara, esse relógio tá aparecendo pra mim? Pra ele. Certeza? E ele mostra o relógio? Mostra sim, pra mim? Sim, mostra. Quando tá aparecendo? Eu nunca tinha percebido, não. Acabou. É o nosso turno ou a gente ganha? Geralmente parou a contagem do tempo. Geralmente ganha. Ah, não sei o que tá acontecendo. Vamos conversar então, vai. Vamos conversar sobre a vida. E aí? O que você anda fazendo? O que você anda jogando? O que você anda treinando? Tá preparado pra Curitiba já? Mais ou menos. Eu pensei que eu tinha um meta na mão, mas eu não tinha, não. Mano, mas o meta na mão não era o bicho elétrico, não, né? Pelo amor de Deus. Não. Você não tá nessa vibe, não? Não, eu tava nessa vibe, mas... O time menor disse que você é apaixonado no Tapu Koko. O Tapu Koko é o melhor deck. Eu falei, cara, esse trem é arriscado. Não, eu acho o Tapu Koko muito da hora. Tipo, muito da hora mesmo. Mas eu não acho que seja a cal promovendo. Mano, não tem o que fazer, porque é o seguinte, as pessoas me explicaram que depois de a gente fazer 800 vídeos no canal, a gente aprende que quem roda a estrelinha aqui, ó, é o turno da pessoa. Mas não tem o que a gente fazer aqui nessa situação, tá? Então eu vou pedir perdão pra vocês, eu vou me render pra esse cara ganhar de mim. Parabéns pra ele que ganhou de mim. E o jogo travou, né, na verdade. O jogo não aceita nem eu me render. Você não pode se render, ele fechou o ritual, você não pode sair mais. Cara, ele fez um negócio muito louco. Nossa, eu vou ter que fechar o jogo e abrir de novo, é isso? Nossa, eu tô bravo agora, viu? E Pokémon! Não, deu bug, bugou. Vambora. Aí a Kaiquita caiu. Cê é louro! Vambora, né, velho? Paciência, é o que tem pra hoje.
editorzinho vai rolar aquele corte maroto, né? Se ele tiver, se ele tiver com paciência. Se não, sai isso tudo no vídeo. Aí a galera vê, e o editor nem vê nada. Tipo, suave. É um dos dois, entendeu? Um dos dois vai rolar. Sei lá. Mano, ah, vambora. Vence uma partida com baralho temático e grama. Não, não vou. Vamos pro versus. É agora. É agora. Se liga aí, galera do Condzilla. Vamos lá, buscando oponentes disponíveis. E tá buscando, tá buscando. Cara, eu acho que o jogo não tá funcionando. A gente tira pra gravar nas horas erradas. Você já parou pra perceber isso, Modesto? Não, acontece. Acontece? Olha ali. Mano, e Vika Volt? O que é Vika Volt, hein? Ah, não, aquele lá é o antigo, não é o Vika Volt GX, não. Lembrei, lembrei. Era o meu deck da Professor's Cup. A gente vai pegar o Lunar Man 91. Cara, ele tá de Grondon, a moeda. Não te assusta isso, não? Acho talvez da hora. Talvez ser Primal Grondon mesmo. Eu tenho certeza que isso aqui é Primal Grondon. Eu também tô achando que é. Meu Deus, sabe? Se ele começar de Obofet, aí a Kakita vem com algo. Aí fica louco pra nós. Ixi, é Rock Rock, mano. Tá, Rock Rock. E aí, ó. Level pra mais uma roleta. Oddish. Oddish? Oddish. Se não, dá ruim? Não pode deixar ele jogar, não? Oddish, Oddish. Tá bom, vamos lá, então. Ultra Ball pra quem? É... Lisandre Scamar. Lisandre Ultra Ball, não? Não, Lisandre e Scamar. Sim, senhor, então. E aí, Shaymin? Gloom e ver se tem a Lilian no deck. Tá. Lilian tá aqui. Tá, então é Gloom. Tá, e as energias estão tudo aqui também. Ok, vamos lá. Só tem um Vileplume no deck. Mas a gente tem outra bola que vai ficar na mão. Sim, senhor, temos. Vamos lá, Tapu Lele, quer usar a habilidade? Sim, procurar por um apoiador no seu baralho? Obviamente. Vamos lá, vamos de Liliazona. Liliazona aqui no turno 1, você pode comprar, ao invés de comprar até ter 6 cards, você compra até ter 8. E a galera, será que já deixou o like nesse vídeo? Galera, opa, comprei double não, hein, bobagem. E aí, tô meio perdido aqui, pra mim deu ruim, viu? Pra mim deu ruim. Não, tô de boa. Não, tá de boa. Se eu tivesse guardado o Sycamore na minha mão, eu tava de boa. Agora eu não tô de boa. Não, liga DC no Tapu Lele. Ah. Faz o Vileplume. Sem float, sem nada, no pelo. Só faz. É, só faz. Tira o Gloom e o Stage. Só faz. Mano, deixa eu pegar um Shaiminzinho, velho. Vamos jogar. Você quer dar um Shaimin pra... 2 e você acha que você compra o Plume? Não, não acho que eu compro o Plume, eu quero comprar alguma coisa. Eu tô extremamente inseguro, eu não vou conseguir jogar, não vou conseguir fazer nada, vou ter que ficar assistindo meu oponente jogando. Não, faz isso, confia. Tá, vou fazer o Vileplume. É porque não é confiar em você, é confiar no jogo. Obviamente eu vou ficar por conta do top deck. Relaxa, mas tá susto, irmão. Tá bom, então passei, ó lá. Vamos ver se o brotherzinho, se o Lunar Man tem carta item ou não tem. Passei a responsabilidade pra ele. Ó lá, ó a Strong como vem. Ó o Sycamore aí, na face. De boa. Nossa, ele só tinha item. Vai lá, busca um Nzinho aí, vai, tapa ele. Ele vai buscar Lilian, não faz sentido pra ele buscar Lilian, pô. Ele não consegue se livrar de tantas cartas assim na mão. Mas quem disse que ele vai buscar Lili? É, ele vai buscar o N, bom demais. Era isso que eu queria, ainda bem, mano. Mas ele já deu os Camorra. Mas ele tem um N no próximo turno, pelo menos eu não tô tão... Ele vai ver que eu tô na pior, né, na verdade. Quanto de vida tem o Rock Rock aí, mano? 60. Ah, então morreu. Como? Recua a roleta com a grama e bate sim, no Lili. Ah, sim, tá. Então já, vai, passa o caminhão, velho. Já. Já. Okay. Tome Lidiones. Nossa, obrigado, senhor.
Nossa, né? Muito bom. Cara, que bom que eu comprei um Sycamore. Agora eu não te escuto mais, agora eu jogo sozinho. Você vai tomar N, velho. Não, tudo bem, posso tomar o N, mano. Mas eu tinha, já fiquei mais tranquilo espiritualmente aqui. Voltei um Sycamore pro deck. Vou comprar um Sycamore nesse N. Você acha que eu não vou? Olha aí o Sycamore que eu comprei. Ou não? Comprou a linha de coruja. Comprei uma linha de coruja. Ou mais, né, ainda. Tá. Vamos lá. Você quer flechar quem? Ô, Tutatão-tão. O Lele mesmo? Ele concedeu. Vai, ganhamos. Que a gente é muito bom. Eu falei pra fazer o plume. Vai lá, véio. Baralho do oponente. Tá aí a lista dele. Tá? A lista dele, na verdade, era de Lycanroc misto. Os dois Lycanrocs com Carbink Turbo. Olha, eu não fiz esse deck, mas primeiramente eu pensava que o deck de Lycanroc era realmente isso aí, viu? Sim, esse deck aí joga bola nenhuma. Não joga bola nenhuma, né? Cara, mas aquele do Raio Show é fera, viu, mano? Aquela lista lá. Você viu a gameplay? Você viu tanto que o deck flui, velho? Sim. Eu, se eu fosse jogar um torneio, eu jogaria com aquilo. Aquilo lá é fera. Bom, a gente ganhou os corretos. Não, você não ia jogar, não. Você ia jogar de Vulcan Azuroi. Ai. No outro meta, era simpático, tá? Era simpático. Sim. Era, ué, tô te falando. Agora você vai ficar me julgando, ó. Vamos pegar um Night March. Psíquica, Electric Incolor. Traumatizei, né, mano? Traumatizei. Você vê Psíquica, Electric Incolor ali, você já... Opa! Night March, que beleza. Cara, ele tem uma moeda muito fera. Como que ganha essa moeda? Dos três iniciais. Você acha essa moeda fera? Ah, é legal, porque, pô, tem os três iniciais da geração, né, tal, aquela apelação, assim, de sempre, cara. Qual inicial você mais gosta? Dos três? Popluzeira. Eu também. Focazeira suprema. E depois eu gosto do gato, por último eu gosto da coruja. É, a coruja eu acho só o... Nossa, cara, que deck bom! tá fera do baile essa jogatina nossa aqui. Tá Naisu, né, velho? Naisu! Cara, você nem quis ver a mão do leque, velho. Nem quis ver, mano. Ele tem um sleeve do Celebi, você tá louco? E de novo, cara, com a deck box do Mundial. Você tá ligado que essas deck box e o sleeve laranja, não é que o cara jogou o Mundial, é que ele comprou o produto do Mundial. Então, ele é só um mero... E quando a galera tem a caixa cinza, essa sim é do Mundial. Ele tá jogando de Garbodor, mano. Ele tá jogando de Garbodor? Qual tá. Que é a parte elétrica do Garbodor? O Tapu Koko Promo, é. O do Triple Pack? Duas sim. Energias, bate 20 em todo mundo? Sim, esse aí joga o puro do bolete, camisa 9 do meu time. Camisa 9, fazedor de gol. Nossa, esse aí, leque. É isso mesmo, hein? É, tá estudado, né? Tá, e aí? O que a gente faz nesse rolê aqui? Tá. Esse deck aí é muito ignorância, velho. Coloca DCE no Vulpix. Deixa eu te falar, ele consegue recuar e mandar o Taurus, tá ligado, né? Aí o Taurus vem e mata o Vulpix. Ah, é um Taurus ali? Eu pensei que era um Drampa. Não. Ah, então beleza. Então, Thanos, coloca a... O Vulpix tem quanto de recuo? Tem um. Então, liga... Eu colocaria de grama aqui. Não, a gente precisa do Vulpix, eu acho. É porque a de grama só tem 3, mano. Não, a gente não precisa do Vulpix, você acha? Não agora. Deixa, se ele matar, matou, velho. Tem outro Vulpix. Posso fazer beleza. A play? Pode, beleza. Ganhamos. Enquanto você esperou, aí o cara... Tá aí a decklist aí pra quem quer ver, ó. Tinha drampa, tinha negócio. Você ficou enrolando o cara. O cara quer treinar, velho. Pô. Enrolando aonde, velho? Tinha. Olha lá, a energia 10... tá na minha mão até agora ali na tela. Olha aí a energia aí. Olha aí. Vou esconder a energia aqui, ó. Debaixo da mesa, ó. O próximo jogo. Faltava 10 segundos pra eu fazer minha jogada e o cara vem com mimimi. Tá doido? Ah, mas é isso que acontece, né, mano? É. Bom, pelo menos a gente achou o oponente mó rápido. Agora a gente vai pegar o Toy. E é um deck de luta de novo, vai. Agora, olha, para de pensar, mano. Nós estamos aqui no deck teste, vamos jogar o trem. Tipo, vamos evitar jogadas estúpidas, mas não precisa ser tão técnico. Ah, tá, desculpa então. Não, é só pra gente ganhar um pouco mais de tempo, não?
É porque veio uma galera, a galera chegou no meu canal assim, ó, por exemplo, empresas. Empresas olham assim pra marca, tio Sam, olha e fala: é, o seu canal é legal, o conteúdo seu é legal, mas os seus vídeos são muito longos. Aí, por exemplo, a gameplay do Like a Rock. Gameplay do Like a Rock foi mó foda, sabe? Foi fluida pra caramba, durou 36 minutos, mó legal, velho. Por que eu não consigo fazer isso sempre? Cara, eu vou de Sicamore, hein? Não? Eu vou te tapulê e Sicamore, tô achando, viu? Depende da draw. Depende da draw, mas até o momento... Você ganha na moeda? Não, não ganhei na moeda, não. Porque aqui, ó, já me ensinaram, ó, antes de você fazer essa pergunta estúpida, ó lá, a estrelinha tá rolando em volta do Toy, não tá? Então a gente não faz mais essa pergunta estúpida. Se tá rolando em volta do Toy, quem ganhou a moeda foi ele. Por mais que a gente não tenha visto a moeda. Aê! O editor vai até colocar um negócio aí, porque, véi, demorou 800 vídeos pra aprender isso? Demorou, mas eu aprendi. Obrigado você aí que colocou isso no comentário pra eu me ligar e parar de passar essa vergonha. Mano, eu não tenho medo desse deck aí, não, viu? Agora a float já vai aqui. E aí? Posso fazer meu rolê? Ó, posso buscar um Pokémon de água aqui, ó. Ou ver o deck. Vulpix, monstro. Ixi, eu não vi o deck, que... né? Só busquei. Você já vai Double ligar... no Vulpix? Não. Double no roleta? Não. Energia de grama na roleta. Sim, foi. Aí você vai pegar da... isso aí. Ah, você quer ver se a Lilian tá aqui? Eles vão usar a Lilian. Que não tá aqui. Próximo. Sicamore? Já posso pegar meu Sicamore? Eu prefiro o N. Tem que guardar o double. Sério? Você não prefere? O cara tem 4 cartas na mão, mano. Deixa eu jogar. Então, beleza. Deixa eu jogar, tem 4 doubles. Cadê? Tem 4 doubles no deck? Ah, mano, tá tudo ali. Não vou precisar dessa double, não. Tá sobrando double. Deixa eu setar. Beleza. Setup é agressivo, pô. Confia. Confio. Mano, aqui, nesse banco aqui, ó, só tem espaço pra 4 pokémons, mano. Não dá pra pôr mais 4 cartas ali, não. Tá errado esse espaço aí, esse redimensionamento aí do jogo. Tá, olha lá. A gente comprou absolutamente nada. Olha só esse Lissandra, ele é totalmente inútil. Nossa, a gente tá muito ruim agora. Beleza. Ó, o Toy, tá mandando um sinal de fax? Será que ele é amigo do canal? Você quer pegar esse Lissandre pra pão na mão ou não? Não, pega. É bom pegar. Não é bom pegar não, mas tá bom. Deixa eu mandar sim, pra ele o sinal de fax. Bela jogada, é o Toy, é BR. Manda um abraço pro Toy aí, ô Modesto. E aí, Toy, beleza, mano? É nóis. É o Toy novamente. Ô, Luquinhas, recua a rola e bate de Vulpix. Sim, senhor, nunca duvidei de você, ué. Só tava esperando você cantar a jogada. Ó, vamos bater de Bacon Espacial. Sim, é Matrix e Ninetales. Tá, chama Dartrix, tá, pessoal? É porque o Modesto, às vezes, ele tem esse problema aí de... sei lá que problema que é esse, de confundir as coisas. Não, mas é isso aí, tamo junto. Eu não chamo Odish de Odish, eu chamo de beterraba. Mas ele é uma beterraba, tudo bem, sabe? Faz sentido. Mas o nome do Dartrix é igual Matrix. Matrix, é. Matrix, tá bom. Galera, Matrix, tá? Matrix. New, Matrix. Assim, ó, as letrinhas, programação verde. Cara, no máximo a cor verde do negócio. Olha, a gente tá colocando 70 de dano nesse momento por turno, o que não é muito bom na minha cabeça. Pra mim é bom pra caramba. Setentinha por turno? É, ué. E se o cara for pressão? E se o cara vir pra cima da gente com... ah! Lembra aquela besteira que eu te falei da gente só ter espaço de 4 no banco, que tava feio? É porque o Gura não baixou um Sandalwood, por isso que o design do jogo... Baixou o quê? Baixou o quê? O Sandalwood ali, ó. Você não curte ele, não? Olha a cara do Sandalwood aí. Do quê? De salsicha, assim, que passou um ketchupzinho assim, ó, fez na boquinha. Como que é o nome desse Pokémon aí? É Sudowood, né? Não tem Sun, não. Por que que você é assim, velho? Meu Vulpix morreu, mano. Eu nem vi isso acontecendo. Um Sandalwood. Pra mim era Sun, de Sol. Pra mim era Sandalwood. Nossa, que chato. Meu Deus, tá, Sudowoodo. E aí? Mano, aí... Você quer fazer o Gloom mesmo? O Gloom tá na mão, tá feito.
Quero saber se é isso que a gente quer. Caraca. Mano, tira o... Primeiro você dá o tufãozinho monstro. Que tufão? O ventilador? Isso, aí você tira a belt, não, né? Choice e a float lá da madeira. Não é sudoudo, não, é madeira. Tá, da madeira. Ah, e aí? Aí você vai fazer o boom, aí você vai dar ultra no Odish e na level 1. Ou você pode tender tricks, não. Então pega... É isso aí. Na level mesmo? Tá, foi. Porque a gente precisa pegar um Shining. Tem, né, sim, o Shining. Tá. E aí, você quer dar o... Guarda o revitalizador ou não? Guarda, né? Melhor sim, comprar guarda, um menos. Sim, guarda. Vamos jogar, vai. Vamos lá. Shiningzinho, 4 no banco por conta dessa árvore imbecil. Tô com raiva dessa árvore agora. Nossa, velho. Cara, a gente não viu o Dartrix. Ficou meio chateado aqui agora, hein? Eu fiquei meio chateado. Aí a Kaquita. Tá, faz o vai o plume ou guarda? Faz. Vou pegar esse watch aqui. Pra quê? Porque eu quero. Cadastro Camor, mano. Não, é óbvio que eu vou dar esse Camor. Já dei, inclusive. Era a única coisa que eu tinha que fazer. Olha só. Olha como veio. E aí, beleza. Você quer flashar quem? Flasha esse bicho ativo aqui mesmo? Ele morre não, de primeira. Não precisa. Não! Por quê? Você quer bater de tapulele esse turno? É, eu quero bater de Decidueye, mano, que ele é grama e ele vai ficar batendo a fraqueza. Mas não dá nem pra bater com ele, velho. Não, esse turno, mas a gente deixa o... Tá bom, vai, sua jogada era melhor mesmo, mas agora eu já cliquei. Ah, vai na madeira, né? Eu vou bater na madeira porque ela não tem dano ímpar, ela não tem vida ímpar. Então ela vai então, morrer certinho. Passa aí com o plume na frente, então. É, o que tem pra hoje, né? Depois que eu fiz esse rolê aí, agora é isso. Isso aqui é um Kaquita house? Kaquita é o nome. Isso aqui é um house, aí, né? Jovem? Pra tirar esse gosto de cigarro que deve estar na sua boca aí. Que cigarro, mano? Eu nem fumo, né? Opa, pai e mãe do Modesto, desculpa aí, tá? Se eu revelei o segredo. Que papo é esse, Willis? Que papo é esse, Willis? Mano, olha aí minha energia de grama, que feliz que eu tô, mano. Fiquei mó com medo. Nossa, porque só tem 3 no deck. Não, mas eu falei pra você que era de boa. Não, não é não. Vem meio na sorte, hein? Vamos assumir que vem meio na sorte? Vamos ser mais maduro aqui e falar que, ô, vem meio na sorte mesmo. Deu sorte que veio na mão. Poderia facilmente não ter vindo. Ó, eu coloquei energia, o jogo travou, não quer pôr energia mais. É o que tem pra hoje. Deixa eu te falar, você quer matar o ativo mesmo ou você quer matar outra coisa? Não, tem que matar o ativo. Tá, eu vou dar o N, viu? Porque eu sou mais eu e eu quero um segundo desse do AI. Se você está dizendo que você consegue o segundo... Não, consegui, mas eu tentei, né? Eu fui valente. Eu tenho na pilha de descarte, vou dar o GX. Pra quê, velho? Não, pra nada, eu só quis cogitar, demorei. Você demorou pra me corrigir, hein? Quase que você deixa. Não, eu falei, pra quê, velho? Sei lá, mano, vamos fazer, vamos brincar, ué. Deixa os garotos brincar, mano. Já dizia, não dizia? Aquela famosa música da MPB? Ser famosa pelo DJ Dedé? Do DJ Marques. Dedé? Dedé Marques, né, velho? André Marques? Não, mas aí já é Shake It Bololô. Não, não, também, né? É um remix bem cabuloso. Nossa, olha, ele tá... O que é aquilo que ele baixou lá? Ele baixou um rock, eu vou mudar as flechas pra ele. Vou pressionar pra ele, pode ser? Ou não? Mata ele de uma vez? É porque quando ele evoluir, vou te contar a história. Entendi. Quando ele evoluir, ele precisa de tomar pelo menos um. Senão eu não mata. Já entendi, você quer puxar 2 prêmios com ele, né? Visão. Luquinhas, visão. Tá, eu vou matar esse ativo mesmo, só que eu quero pôr a energia do turno. Eu vou pôr no tapulele, já que você acha que o tapulele é legal. Eu não acho o tapulele legal, não. Por mim, eu colocava no Decidueye, porque eu tô jogando contra um deck lutador, entendeu? Entendi. MC Lan novamente, né, mano? Aí, ó, a Ultra aí, ó. Que beleza, era tudo que eu precisava.
Sim, com certeza. Ah, deu pra entender, né? O deck, eu não vi, infelizmente, o Alola na Entheus. Sabe o que a gente fez durante toda a gameplay? Não bateu nenhuma vez de Alola na Entheus. Pra mostrar ela colocando 50 de dano. Mas a gente tentou montar... É, tentou, mas... Pô, tentou e não... Eu acho que eu vou esperar, hein? Vamos matar esse Sandalwood e fazer a Entheus? Sandalwood? Madeira! Ah, é mais legal, vai, tipo uma árvorezinha japonesa ali, ó, no negócio e tal. Madeira. Cara, esse Pokémon, ele tem muita cara de cachorro quente. Ele é uma pedra, ele é um Pokémon, tipo, sabe, mineral. Cara, Pokémon imitação. Por que que ele tem esse rolê de ser um Pokémon imitação, hein? Sei lá, mano, que ele é imitação do Sandwood. Meu Deus, que cara insuportável eles. Olha esse garoto! Aí é caquita, hein? Me impressionou. Só que não. Você vai ativar o Scamor? Como assim? Vou ativar o Scamor, mas depois de eu baixar meu Vulpix, né? Você tá achando que eu não vou bater de Ninetales essa partida? Eu vou bater de Ninetales. Né? Acho que você não tá botando fé, mas eu vou bater de Ninetales. Bora! Bora! Se vir a double, você quer ganhar? Não veio a double, yes! Então dá o GX, né? Vou dar o GX, obviamente. Vou pegar todas as doubles. Oh, mandei mausaço, hein? Tinha que ter posto isso aqui no ativo se eu queria bater de Ninetales. Ah, isso aí vai morrer no próximo turno mesmo? Vai bater esse bater de Decidueye, né? Eu não queria bater de Decidueye. Lisandre pra dar Lisandre no cara? Mano, ele não tem nada no banco. Você quer dar Lisandre em quem, velho? No cara. Eu vou pegar a energia. Pegar todas as energias e não tô nem aí. Você gosta de energia, Luque? Curto energia. O que eu acho mais massa ainda, na verdade, é bater de Alola na Entheus, entendeu? Olha, tomamos de novo. E aí? Paga uma DC pra recuar, mano. Eu coloco o Ninetales na frente se você quer bater de Ninetales. E aí a gente vai... Eu tô com medo da gente perigar perder a partida, na verdade. Não, a gente não vai perder, não. Quantos cards tem no deck? Não? 7. Não vai perder, não. Tá, então. Pode ativar o modo brincadeira aí. Então vamos. Qualquer coisa eu dou duas flechadas, eu tô batendo 50. Na verdade eu não posso bater 50, eu vou bater de GX, é isso? Você já acabou de dar o GX, mano. Eu só posso dar o Lâmina de Gelo mesmo. Caramba, não posso dar o GX. Não adianta eu ficar farmando com o Ninetales na frente. Deixa eu te falar, Modesto, vai dar ruim, né? Não, você quer mostrar o Naruto aí, velho. Ô, Kyuubi, tia Kurama, tá louco? Pô, mó responsa, velho. Você não curte não, Naruteira? Eu acho bacana. Nesse momento, velho, deve ter muita gente. Deve ter tipo uns 300 pessoas, assim, ó, de braço cruzado, falando: tô só esperando se esse idiota perder essa partida ganhando. Tô só esperando. Nada. Só esperando. Acho difícil. A gente tem 7 turnos flechando. Pronto, galera, olha lá. A gente agora vai bater com a Ninetales. E era isso que eu queria mostrar. Pronto, acabou, valeu, batemos com a Ninetales. Pra você que acreditou aí até o final do vídeo, fé sempre. Fé no coração das cartas, é isso aí, mano. Só pra ele remover a double agora. Ele vai remover a double, a gente sabe que ele vai fazer isso. Óbvio. Mas o que ele não sabe é que o tapu... Mito demais esse Ninetales. Cara, eu tô muito feliz. Vou flechar ali, galera, porque eu já tô no modo Deus aqui. Tô flechando ali.
E galera, a Ninetales vai comprar prêmio, ó, pra você que não acreditou. Olha lá, ele deu o coraçãozinho. Valeu demais, Otoy. Tamo junto, velho. Desculpa a brincadeira aí da gente ter feito umas misplays pra jogar com a Lona Ninetales. Não é questão de zoar com a sua cara, não. Era só porque eu queria mostrar mesmo o ataque da Lona Ninetales. Ninguém falou isso. Você falou, não sei porquê. Não, às vezes o cara fica sentido. Tipo, nossa, o cara, pô, mó me distratou na gameplay, fez gracinha. Mas não era isso o rolê, não. Nossa, ele vai dar agora um Lisandro em quem, hein? É, tipo, caiu contra o Toy no online GGIs. Vamos falar isso, não. Mano, e aí? Eu vou ter que passar por 18 turnos pra vencer agora? Ah, agora a Kakita caiu, né? Pô, Toy. Ô, oh, liga... Tem energia... Mano... Não tem mais energia. Só tem essa coisa aí? Só, mas a gente tem N na mão. A gente pode tomar o decaut, mas não vamos tomar o decaut, não. Entendi. Será que a gente ganha só nas flechadas? Obviamente, né? Nossa, Luquinhas, que monstro. Mano, e... vai que ele usa Team Rocket, mano. Não espera acabar o deck, não. Tá bom, bem lembrado. Cara, eu vou pôr energia aqui, porque todos eu tô mais seguro. Na verdade, tudo faz, eu não sei porque eu fiz isso. Aí, agora sim, ele vai desistir. Rola! Rola na mão! Cara, rola na mão! Isso, Modesto! Obrigado aí, viu, família brasileira, nesse momento que vocês estão fechando o vídeo, canal, tá? Desculpa aí, tudo bem? Mas eu vou continuar tentando fazer um conteúdo legal pra vocês e pros seus filhos, tá? Aquele abraço, fiquem com Deus, tá? Um pouquinho antes da despedida aqui já, mas estamos junto. Pronto, na flechada. Tio Legolas. Vai, a corujinha do Legolas. Bela jogada, GG. Seu baralho é bom, ele disse. GG, valeu. Comprou uma Lilian, que era a última carta do prêmio. E aí, doutor? Vamos ver o baralho aí do senhor Toy. Muito aí, maneiro. Muito maneiro. Mais um Lycan Rock misto, né? Ah, os caras gostam do Lycan Rock, né, velho? E basicamente é isso, a gente vai ganhar alguma coisa aqui, que eu não entendi direito o que é. 50 moedas, moeda é bom, sempre bom. É, imagina, né, mano? Pronto, show de bola! E aí, Modesto, o que o senhor achou? É isso mesmo? Pareceu que você não tinha tanta experiência com o deck, o que você achou no final das contas desse Dwai, né, Ninetales? Você tem algum review, algum... Ah, eu achei da hora, eu acho uma boa call, eu acho um deck bom. Pra se for jogar algum torneio aí. Bom, eu acho que o que você falou no começo do vídeo, pra mim, esse tipo de estratégia, esse tipo de visão do deck que ele tá tendo agora, pra mim é melhor. Pra mim melhorou. Realmente o Ninetales veio pra somar, melhorou o deck, na minha opinião. Sim, o Ninetales é bom. É mais bacana. É que a gente tinha que dar o GX da coruja, senão a gente controlava no GX do Ninetales com certeza. Isso aí. Bom, galera, muito obrigado por terem assistido até aqui. Espero que vocês tenham gostado. Modesto, muito obrigado mais uma vez pela sua participação. Tamo junto, é nóis. Galera, fiquem com Deus. Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Brofist, os brothers, pra encerrar. Faz o brofist aí, Modesto, é nóis. Tem.